Olá, tudo bem? Tudo bem com você? Então, antes de ir para a aulinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais, clica no sininho para receber minhas notificações, não esqueça de deixar um joinha e se você quiser fazer doações para o canal, tá? Aí abaixo, ao lado do compartilhar, tem um coraçãozinho. É só clicar ali, tá bom? Então, bora lá pra aula! Hoje eu vou fazer o primeiro vídeo para enfeites de árvores de Natal, tá? E hoje eu vou estar fazendo uma folha. Eu vou estar utilizando esta linha que é, comprei na loja da ISO a Leiciar, na cor verde escuro, que é esse verde aqui. Vai com agulha de 1 a 1,75 milímetros, 100% algodão, Tex dele, 250, tem 20 gramas, 80 metros, tá? Mas vai utilizar bem pouquinho. Eu vou estar utilizando uma agulha de número 3, que é de 2,3 milímetros, para a folhinha ficar um pouquinho maior, né? Não tão pequenininho, tá bom? Então aqui vou fazer bem devagar, tá? Pra vocês verem todos os detalhes. Então aqui eu vou fazer um nozinho, tá? Vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11 correntinhas. Então, aqui, um, dois, três, quatro, cinco, aqui no sexto, eu vou virar a correntinha e vou pegar essa laçadinha que fica atrás da correntinha. Aqui eu faço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar duas laçadas dentro da argolinha, um ponto alto duplo, dois, três, quatro. Cinco e seis, tá? Duas correntinhas. Agora eu vou repetir aqui um ponto alto duplo, dois, três. Quatro, cinco e seis, tá um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Então, aqui onde eu prendi, eu vou prender novamente com um ponto baixíssimo, tá. Então aqui na correntinha, olha só nessa primeira correntinha, eu vou pegar apenas uma cordinha, tá? Ela está virada ao contrário, ó. Aqui é ao contrário e aqui é ao direito. Ao contrário, tá? Aqui eu pego uma cordinha, faço um ponto baixíssimo. Vou virar aqui um ponto baixo, dois, três, quatro e cinco. Tá, agora eu vou trabalhar nesta parte aqui, então aqui no primeiro ponto. Meio ponto alto, aqui no seguinte, um ponto alto, no seguinte dois, no seguinte três, no seguinte quatro, e aqui no seguinte, cinco pontos altos. Então aqui dentro vergolinha um ponto alto dois e um ponto alto duplo uma duas correntinhas. Então aqui novamente um ponto alto duplo Aqui nesse mesmo espaço mais dois pontos altos, tá? Então, aqui no ponto seguinte, um ponto alto, dois, três, quatro. E cinco tá, cinco pontos altos aqui no seguinte: meio ponto alto, então, aqui nessa correntinha, um ponto baixo, dois, três, quatro. E cinco, cheguei aqui novamente, ó. Tá, então aqui eu vou pegar na correntinha, pegando apenas uma cordinha do lado de trás, e aqui eu faço um ponto baixíssimo. tá Olha só como vai ficando a folha. Então aqui continuando, eu vou virar. Tá, então aqui no ponto baixo, um ponto baixo, dois, três, quatro. E cinco tá aqui. Onde tem o um meio ponto alto, eu vou fazer um ponto baixo e aqui no mesmo lugar, meio ponto alto. Tá, então aqui no seguinte, um ponto alto, novamente nesse mesmo lugar mais um ponto alto. Então aqui no seguinte, um ponto alto, aqui no seguinte, um ponto alto. Tá? Então aqui no seguinte, um ponto alto duplo. No mesmo lugar, dois no mesmo lugar três pontos altos duplos duas correntinhas no mesmo lugar eu vou repetir novamente três pontos altos duplos aqui dois e três então aqui no seguinte, um ponto alto. No seguinte, meio ponto alto. Tá? Então aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, um ponto alto. OK. Então aqui vou fazer um ponto alto, um ponto alto duplo, dois e três. uma, duas, três, quatro correntinhas. Então agora eu vou repetir aqui um ponto alto duplo, dois e três e um ponto alto. Então aqui no seguinte um ponto alto no seguinte, um ponto alto aqui no seguinte, meio ponto alto no seguinte, um ponto alto e aqui eu vou fazer um ponto alto duplo. Dois e três, duas correntinhas e no mesmo lugar, mais três pontos altos duplos: um, dois e três, aqui no seguinte. Um ponto alto no seguinte, um ponto alto no seguinte, um ponto alto novamente. Mais um ponto alto no mesmo lugar. Aqui no seguinte, meio ponto alto. Aqui no mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui no ponto baixo. Um, dois, três, quatro, e aqui o último cinco, tá? Então eu venho aqui na correntinha. Pegando a laçadinha de trás. Um ponto baixíssimo aqui no seguinte, no seguinte, um ponto baixíssimo e aqui no seguinte que é o último, um ponto baixíssimo. Tá, e a folha vai ficar assim. Aqui uma dica: já cortei aqui os fios, tá? Então, se aqui o cabinho tiver muito pequenininho, aqui é só fazer algumas correntinhas, tá? E com esse outro aqui. Eu pego aqui na correntinha, na parte de trás e vou fazendo um ponto baixíssimo a mais. Se ele ficar muito pequeno, tá? Aqui assim. Aqui mais um. OK? Aí ele fica maiorzinho. Tá bom? Então minha folha ficou assim. Olha só. É bem simples, muito fácil de fazer, tá? Olha só, ficou assim, tá? Aí vocês podem estar enfeitando sua árvore, OK? Então se vocês gostaram, Deixe meu joinha e até a próxima. Obrigada. Beijos. Tchau.